Oi, filha, tudo bem? Papai tá passando aqui pra dizer que te ama muito, muito mesmo. Eu quero que você saiba que você é uma promessa de Deus às nossas vidas. E desde quando a gente soube da sua existência, o amor duplicou nos nossos corações. E papai te ama muito, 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 muito. Vem com muita saúde. Vem a esse mundo que a gente está te esperando de braços abertos. Eu te amo muito e que você traga muitas felicidades pra gente. Te amo. Oi, amor, tudo bem? Tô passando aqui pra deixar um recado pra você, dizer que você é guerreira, você é forte. Até aqui Deus tem nos ajudado, Deus tem nos sustentado e Ele não vai nos desamparar. Eu te amo muito, muito, muito mesmo. Seja forte, vai dar tudo certo e logo, logo a nossa princesa vai estar com a gente. Eu te amo, amo muito vocês duas e isso é uma dádiva de Deus nas nossas vidas. A nossa família aumentou, agora somos em três. Amo vocês. Vem, Elisa, a nossa família tá te esperando. Pode chamar o paizinho, pode chamar. Olha. Vamos dar uma volta. Olha, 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 pai. Quatro horas. Um, dois. Aqui, ó. Ixi! Dá pra ela. Obrigada. Show, olha na transição. Cara, o seu tá minha. Ficou calma? Agora tá pertinho, tá vendo seu cabelo, esse cheirinho da mãe, olha lá.